Oi, crianças, oi, famílias. Hoje a Pro vai fazer uma fogueira e eu vou explicar para vocês como nós vamos fazer essa fogueira. Para fazer essa fogueira, nós vamos usar várias técnicas: recorte, colagem, desenho, carimbo com as mãozinhas, usando tinta guache. Nós vamos usar também pintura com cotonete para fazer as graminhas e as flores. Nós vamos recortar ou colar lantejoulas aqui nas bandeirinhas, recortar bandeirinhas com saquinho de pão. Quem tem saquinho de pão aí em casa, nós vamos usar. Então, tem bastante coisas aqui pra gente explorar hoje nessa atividade de arte, tá? A primeira coisa que a professora vai explicar para vocês é como que faz a fogueirinha aqui, ó. Então, nós vamos passar tinta guache nas mãozinhas, primeiramente as cores mais claras, que é a cor do fogo, que é o amarelo. Depois, nós vamos passar o vermelho, aí mistura o amarelo com o vermelho, vira laranja. E aí, nós vamos carimbando e fazendo fogo vermelho, amarelo e laranja. Pode carimbar a mãozinha quantas vezes vocês quiserem, tá bom? Aqui, se ficar um pouquinho sem tinta, vocês podem passar bastante cola aqui e colar estrelinhas, como a professora colou. A gente compra estrelinha na papelaria assim, ó, em vidrinhos, tá? Aqui dentro vem umas estrelinhas bem pequenininhas, ó. Essas aqui que a professora usou para colar aqui na fogueira. Até porque o fogo tem muito brilho, né? Parece mesmo que tem estrelinhas aí. Aqui nas bandeirinhas, que a Pro vai ensinar a cortar daqui a pouco, quem tiver esse papel brilhante aqui para fazer a decoração das bandeirinhas, pode colar lantejoulas, olha, tá bom? Cola lantejoulas ali, fica bonito, pode colar lantejoulas coloridas, ou de uma cor só. Então, a professora vai mostrar para vocês o carimbo das mãozinhas. Para fazer a fogueira, nós precisamos pegar a tinta guache e passar na mãozinha da criança, explicando para ela as cores da fogueira, que é o vermelho, fogo, né? Que é o vermelho, o amarelo. Também nós podemos usar o laranja. Então, aí a gente faz a mistura, né, do vermelho e o amarelo para fazer o laranja. Então, é uma brincadeira sensorial, né, que eles sentem o pincel na mãozinha, eles veem a cor sendo criada ali na própria mão da criança. Você pode cantar músicas com eles nesse momento de mistura de cores. É um momento muito mágico para eles, eles ficam muito felizes com essa atividade do carimbo das mãozinhas. E aí você vai fazendo a fogueirinha desse jeito, você pega a mãozinha da criança, você passa o vermelho, depois você pede para ela lavar. Depois que ela voltar com a mãozinha limpa, você faz o amarelo. E por último, você mistura o amarelo e um pouquinho do vermelho para fazer o laranja. Eles ficam encantados quando eles veem essa transformação das cores. E aí você vai fazendo fogo dessa forma. Então, para fazer a lenha da fogueira, nós vamos precisar de um rolinho de papel higiênico. Nós vamos dobrar o rolinho e apertar o rolinho. Pegar uma tesoura e cortar esse rolinho de papel. Corta aqui e corta aqui. Vai ficar assim, duas partes. Nós vamos dobrar ao meio essas duas partes aqui. E nós vamos cortar onde ficou a marquinha. E aqui também.
E aí, na lenha, ela tem um desenho. Vocês estão vendo esse desenho que a professora fez? Eu vou ensinar para você como é que faz. Vou virar aqui um pouquinho para ficar branquinho para vocês enxergarem melhor. Então, nós vamos pegar e fazer um desenho circular aqui na pontinha. Como que é isso? Assim, ó. Fazendo um círculo, como se fosse um caracol. E aqui também. Aí, eu vou grudar esse com esse. Não precisa ser certinho não, tá? Ó. E aqui dentro eu faço assim, ó. Um risco. Vou fazer isso com as 4 lenhas. Olha, se tiver papelzinho saindo, vocês tiram. Um desenho circular parecido com um caracol, olha. E aí, gruda um no outro. E aqui dentro faz um rabisco do jeito que vocês quiserem. Um desenho circular dos 2 lados. E gruda um com o outro. Novamente. E aqui faz um rabisco do jeito que vocês quiserem. Vocês vão fazer 4 vezes o desenho circular em todas as lenhas da fogueira. Na hora que estiver pronto, vocês vão pegar a tesourinha vocês e corta aqui seguindo o desenho que vocês fizerem, só um pouquinho que a gente tem que cortar aqui nas beiradinhas, para ficar parecendo mesmo a lenha. Olha. Segue aqui o desenho que vocês fizeram. Vai fazer assim com todos. Segue o desenho que vocês fizeram. Como o professor está ensinando aqui. Pronto. E aí, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar a cola, depois que vocês carimbaram aí as mãozinhas, já colaram aqui as estrelinhas, aí vocês vão colar a linha desse jeito aqui, uma assim, vai passar a cola aqui atrás e vai colar aqui. Depois vai pegar a outra, vai passar a cola aqui e vai colar assim, uma do ladinho da outra. Aí vão ficar 2, vocês vão passar a cola aqui atrás e vai colar uma assim, virada um pouquinho pra cima, vai passar a cola atrás e vai colar a outra assim, um pouquinho viradinha pra cima, tá bom? Aí já fica a linha da fogueira. Depois que a gente fez o carimbo das mãozinhas, que é o fogo, colou as estrelinhas, fez a linha, nós vamos cortar as bandeirinhas. Para isso, a gente precisa de um pedacinho de papel de pão. Aproveita que a mamãe vai comprar pão lá na padaria. E aí vocês pegam um pedacinho daquele papelzinho, do saquinho de pão, e vocês cortam vários quadradinhos. Olha, pega uma tirinha assim do saquinho e vocês vão cortar quantas bandeirinhas vocês quiserem, que são quadradinhos, olha. Só ir cortando. Aqui a professora fez 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí, vocês vão dobrar esse quadradinho ao meio, a pontinha aberta para baixo. Aí, coloca a tesourinha nesse sentido, no sentido da pontinha do papel e aperta. Quando a gente abre, a bandeirinha já está pronta. E aí, nós vamos colando todas elas aqui. Com o papelzinho, nós vamos cortar várias bandeirinhas, quantas vocês quiserem. Aí, para decorar, quem não tem o papelzinho brilhante para cortar coraçõezinhos, como a professora fez, então aí pode colar uma lantejoula para decorar. Quem não tem lantejoula, pode fazer um desenho com a canetinha também. É só para decorar, tá bom? A bandeirinha, tá bom? E para finalizar, nós vamos fazer a graminha. Como é que faz a graminha? A graminha, a gente precisa pegar
Nós vamos pegar 3 cotonetes da mamãe, olha, 3 cotonetes. Nós vamos deixar eles juntinhos assim. Se estiver muito difícil para vocês, a mamãe passa uma fita adesiva aqui, tá? E aí nós vamos pegar hoje o verde do guache. Nós vamos pegar o guache aqui, o verde. E nós vamos molhar o cotonete, os 3 cotonetes, na tinta verde, os 3 juntos. Assim. E vamos fazendo assim, ó. Vai apertando aqui que vai formando todas essas graminhas. Vai molhando quantas vezes precisar. E vai carimbando aqui os 3 cotonetes. E para fazer a florzinha, essas aqui, vocês vão pegar o outro lado de um cotonete só que vocês usaram, o lado que está branquinho, e vai mergulhar em uma cor da tinta guache, a cor que vocês quiserem. Pode ser laranja, pode ser rosa, pode ser vermelho, para fazer as flores. É só carimbar uma vez só, molha na tinta e carimba, molha na tinta e carimba, certo? E nossa atividade ainda não está pronta. O que está faltando agora a gente fazer? Quem é que sabe? Aí nós vamos abrir o nosso caderno, porque nós estamos estudando alguns símbolos, né, da festa junina. Nós já estudamos as bandeirinhas do Volpe, o balão, hoje a fogueira. Agora nós precisamos registrar, né? Então nós vamos pegar, fazer uma margem no caderno para trabalhar nossa coordenação motora. Deixa a professora pegar um giz, vocês também vão pegar um giz aí, da cor que vocês quiserem. E aí, deste lado aqui do caderno, né, porque aqui não dá, tá? Obra de arte que nós fizemos, né? Nós vamos passar nesse sentido, na vertical. E depois a gente vira o caderninho, deita o giz e vai passando. Pra ficar bem bonito o caderno, pra ficar caprichado, pra trabalhar nossa coordenação motora. Nós vamos passando toda a volta do caderninho. A professora tem uma colagem ali, está atrapalhando um pouco aqui. Mas, olha, pronto. E aí, nós vamos escrever hoje uma musiquinha, só um trechinho da música da Pula Fogueira, tá bom? Pu, o P com o U. Lá, o L com o A. Deixa um espacinho. A. Deixa mais um espacinho e escreve Fo, o F com o U. G, o G, o U e o I. I, ora, o R com o A. I, A, I, A. Coloca um acentinho agudo aqui que parece uma presilhinha. Depois nós vamos escrever Pu, o P com o U, Lá, o L com o A. A. Tem um espacinho aqui. Agora também tem outro espacinho. Fo, o F com o O. G, o G, o U e o E. I, ra, o R com o A. I, O, ponto final. Aqui tem um acentinho que se chama circunflexo. Escreve o nominho. Nome. E escreve a data que fez a atividade. E está pronta a nossa tarefinha. Um beijo e boa tarefinha para vocês.